Boa tarde, pessoal. Estamos aqui, ó, fazendo angu de milho aqui, ó. Tem gente que conhece com curau, né? Toma aqui. Mais tarde tem a fogueira também, viu? Vou cozinhar um milhinho também, assar um milhinho, né? Tá eu e a coroa aqui, ó. É isso aí, pessoal. Olha aqui, pessoal, que maravilha que ficou. 2 travessas. Olha que maravilha. Agora eu vou botar milho no fogo para cozinhar, né? E mais tarde acender a fogueira e assar o milho. Isso aí, minha gente, ficou uma maravilha, viu? Ó, o milho já tá cozinhando a todo vapor aqui, ó. Ó, maior fogão, viu? Todo vapor já, minha gente. Viu? Aí, pessoal, já estamos alegre aqui, ó. A fogueira ali. Fogueirinha simples, pessoal, já tá pronta. Ritmo de São João, né? Olha aqui, minha gente, o milhinho já cozido, né? Maravilha. Um anguzinho de milho, né? Quem conhece é o nome chamado curau também. Aqui é angu de milho. Olha que maravilha. Já acendi a fogueira também. Olha lá a fogueira como é que tá. Olha lá, minha gente. Aí é o fogão, né? Maravilha, né, pessoal? Fogo lindo, né? Já clareou tudo, viu? Depois assar um milhinho. Isso aí, minha gente. Maravilha, né? Coisa linda. Aqui tá Cidinho e Thiago. E a fogueira aqui, pessoal. Thiago e o amigo dele, minha gente. Cidinho. Tá quente, estão correndo, viu? Quente demais. Olha lá, o Thiago e o Cidinho. Ó, que maravilha, minha gente. Só é a gente mesmo, minha gente. De casa, né? É o amigo do Thiago.